Estou calmo. Espero que o Sr. Green tenha voltado a salvo. Não me diga que você já gosta do sujeito. O que você sugere que a gente faça se a nossa fonte número 1 de informação aparecer morta? Starrick não pode ser tão difícil de ser encontrado. Vamos virar a carruagem e procurá-lo. É por isso que você não está no comando. Boa, garota. Vá com calma. Despistaram eles? Fizemos mais do que isso. Quem são essas pessoas? Com o passar dos anos, fui estabelecendo uma rede de contatos pela cidade. Ótimo. Apoio será... Será o quê? Temos que tomar as gangues do Starrick e limitar seu controle. Olhe mais longe. O Starrick tem influência em todas as esferas da sociedade. Precisamos disso. Entendo o que está dizendo, Ivy. Precisamos dos Rooks. Não vai fundar uma gangue chamada os Rooks. Acho que tem uma outra sugestão. Precisam que a polícia faça vista grossa pra vocês. O sargento Aberlane é meu aliado. E dizem que é um mestre dos disfarces. Agora, os pivetes. Pivetes? Pivetes. Crianças são excelentes espiãs. Clara Oday. Astúcia em pessoa essa aí. Por fim, não se esqueçam que Starrick nunca age sozinho. Há líderes de gangue em todos os distritos. Não vai demorar pra cruzarem com ele, sem dúvida. Exford Kaylock, conhecido por sua capacidade de sumir debaixo do seu nariz. Devemos sumir com ele de verdade? De acordo. Um momento. Ah, um templário que talvez queiram investigar. Tenham cuidado. É perigoso lá fora. Não se preocupe comigo, Greeny. Capangas não me assustam. Qual é o plano? Ó, grande planejadora. É você que tem as grandes ideias. As gangues, as lutas, até mesmo suas roupas. Talvez você devesse nos liderar. Se insiste. Ei, suba daqui antes que eu quebre suas... Ugh.
cima! Assim mesmo. Come on.